200 milhas a nordeste de Dutch Harbor. No Time Bandit. Tá na escuta aqui. Alto e claro, onde você está? Eu estou no 12.606. É melhor eu lançar no sentido leste-oeste? Como quer que eu faça? Graças à dica de um velho amigo. Só precisa continuar reto onde está, Jonathan, e lançar à direita da linha 20. Você pode lançar bem no meio de onde eu coloquei uma fieira. Entendido. Obrigado pela dica, Keith. O capitão Jonathan Hillstrand tenta a sorte em uma nova região. De nada. Olha só, enche os tanques. Espero que o Jonathan acerte a mão nessa região. Ele pode puxar os mesmos 26 de média, mas no fundo eu não tenho certeza porque tem outros barcos nessa região. Ele falou para eu lançar quando chegar na linha 20. Não falta muito. Tem um monte de barcos e equipamentos nessa região. Não é o ideal, mas vamos torcer para dar certo. Atenção, quase pronto para lançar aqui. Entendido, capitão. Liberado, pode lançar. Só vou saber se tem bastante caranguejo nessa área quando a gente puxar as fieiras. Eu estou confiando no Kiff, vamos ver o que acontece. 70 milhas ao norte, no Time Bandit. Os caranguejos devem estar descendo nessa linha, bem onde eu estou lançando. A gente precisa de mais 77 toneladas. Então, se essa fieira for boa, vai ajudar muito. Com apenas uma pequena parte da cota a bordo... Se a gente puxar esses 40 covos com dois caranguejos por hora, como o Kiff disse que está puxando, vai salvar a gente. O capitão Jonathan Hillstrand depende da dica do amigo Keith Goulburn para encher os tanques. O tempo não está muito bom. As ondas estão olhando o convés. A gente está pronto para puxar. A gente quer ver os caranguejos. Tá valendo. Eu chamei essa fieira de Keith Coburn. Meu amigo Keith. Certo. O covo chegou. Muito bem. Apesar de ondas de 5 metros e ventos de 45 km por hora, o capitão mantém o bloco girando. É tudo ou nada. Está vindo uma onda grande. Cuidado com a onda. Tudo bem? Nossa, bem molhados. Nossa. Foi forte, hein? Caramba. Não deu tempo de avisar eles. De repente, uma onda de 6 metros invadiu o convés. Eu vi a onda chegando. Que safada. Não deu tempo de avisar. Eu falei que estava vindo uma onda, não falei? Tá tudo bem. Esse foi o primeiro banho da temporada. Levaram um tapa no mar. Cadê os caranguejos? Olha só isso, capitão! Ah, meu Deus! Ei! Eu não acredito nisso. Só pode ser brincadeira. Alguém me belisca. Isso aqui é dinheiro no bolso. Uma em cima da outra. Vai, pô, pra cá. Deu certo. Como subiu cheio, hein? Vamos dançar. 1, 0, 0. Deu 100. É isso aí. Valeu. Que beleza. Nascemos caranguejos. Todo mundo. Mais um cheio. Isso sim é uma pesca de caranguejo.
Eu quero ver vocês dançando. Tá bom demais. O capitão acertou, é tudo nosso. Covo cheio. Como isso é bom? Você não faz ideia. Segura, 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 segura. Joga na mesa. É. Quanto caranguejo. Nós amamos vocês, Deus.